comunidades que possam ter sido citadas por algumas vezes ou outra, pode ter, tem faculdade de fala, pode dirigir-se, portanto, em resposta àquilo que possa ter sido citado ou não. Faculdade da palavra às autoridades. Não são coisas assim, mas é para o Daniel. Ele vem disso, Daniel, graça a Deus. Graça, Daniel, tem boa educação. Vamos lá. Ele ouviu todo mundo, calado. Democracia é isso. Ele ouviu, agora você não tem o direito de ouvir, se não concordar. É o direito que tem de vocês não concordarem e a gente tem como resolver. A gente vem aqui não fazer quebra de braço com ninguém. A gente vem encontrar caminhos para resolver. O que a sociedade quer não é solução para os problemas. Então o MP se propõe a ser um parceiro dos que não tem com quem grito por ele. Sou parceiro dos que criticaram aqui. Pode contar com a gente, por favor. Eu não sei, eu vou fazer assim de uma forma bem, bem sucinta. Até quando eu estou dentro da hora, é para não tornar repetitivo. O funcionamento em relação à Lourdinha, né? A gente não tem Lourdinha, Maria de Lourdes de Barros, Conselho Fiscal. Eu acho que, do meu ponto de vista, Lourdinha, você está correto do seu ponto de vista, enquanto representante do Conselho, presidente do Conselho. Eu, na qualidade de prefeito do município, não posso, todo mundo aqui sabe muito bem da minha conduta, não posso, de forma alguma. Caso de dúvidas, está aí o Ministério Público, existe o Tribunal de Contas, enfim, a própria prefeitura pode dirimir qualquer dúvida. Nós temos até o mês de agosto, para que seja inserido no sistema a aprovação ou não, então a gente vai precisar do posicionamento do Conselho, se sim ou se não, mas a gente precisa do posicionamento do Conselho com relação a isso. Com relação a Joana Nogueira, as colocações que ela fez, né, a justificativa ontem mesmo, né, eu esperava, por exemplo, que o pessoal de Jatobá, Robson, estivesse aqui também fazendo a preparatória. Eu acho que ficou meio truncado com relação ao convite da preparatória para a final, né, para no caso, no dia de hoje, porque ficou a carga não de nós, ficou a carga de parte do Ministério Público, ficou. Quando ele delimitou que nós chamássemos os conselhos, né, todos os conselhos da sociedade, as associações e todas estavam, né, quase todas as associações estavam, tirando o pessoal do artesanato que está na FNA, né, mas a gente teve uma presença aqui maciça, né, eu acho que ficou um pouco truncado assim, a responsabilidade a quem competiria chamar. Né, ao Ministério Público, o povo e as autoridades, né, ontem mesmo, os vereadores acharam que não eram para estar presentes aqui, né? Então, houve uma informação que chegou truncada, Silvio me ligou para me perguntar, ele me ligou para me perguntar, com relação a isso. Então, assim, foi realmente algo desse tipo. Com relação a Fernando, desculpa, Fernando, o período da auditoria, ele foi de janeiro de 2009 a maio de 2010, portanto, 17 meses, certo? Isso repercute a 10 meses de salário. Da mesma forma que eu não pago a doutora Paulina Simões, neurologista, R$ 87 mil por mês. Nem eu pago a doutora André, R$ 100 mil reais por mês. Nem eu pago a um guarda municipal, R$ 14 mil reais por mês. O período auditado pelo Tribunal de Contas foi do ano de 2009, janeiro de 2009 a maio de 2010. Dependendo do tempo que a pessoa prestou serviço, 1, 2, 3, 4, 5, 10 vezes, ou os 17 meses, a quitalícia multiplica pelo valor total. Então, só para esclarecer isso, é só você dividir pelo mês trabalhado dele. Evaldo, gostei da ideia. Cadê Evaldo? Evaldo, eu gostei da ideia. A parceria do Ministério Público com relação aos conselhos, né, os gastos com 25% você como membro do conselho, a gente envia, né, o relatório. Eu fiquei surpreso aqui, né, com relação ao Polo Universitário Cervais Progar, né, a garantia deles, a gente vai fazer tudo possível para isso. Né. Agora eu fiquei chateado com a resposta que foi dada pelo secretário da Educação recentemente, porque o governador teve aqui, eu acho que boa parte de vocês estavam aqui no ano 2010, fazendo o governo de Pernambuco, foi colocado como prioridade a construção de uma escola técnica, e fomos surpreendidos recebendo uma resposta de uma solicitação através do senador Armando Monteiro, que Petrolândia até o ano 2014 não estaria contemplada. Quando o governador fez
fez essa promessa e absorveu isso. Eu fiquei preocupado porque a justificativa que me deram é que cidade abaixo de 40 mil habitantes não vai poder receber. Só que eu vi várias e várias cidades sendo contempladas abaixo dos 40 mil. Essa resposta nós tivemos essa semana que passou, então vai caber uma articulação muito grande com relação a isso, porque, querendo ou não, há uma dificuldade muito grande de curso profissionalizante, em específico a formação em terceiro grau. Eu vou narrar aqui. Orçamento, cadê? É complicado demais, porque é hora que eu não entendo. Só o Luiz que está ali é que entende boa parte e nem quase tudo. O ICMS ambiental a gente já recebe, a gente é pontuado cada 1%, nota 10 no caso, né? A gente tem 0,8, porque nós não temos reserva legal, porque eles não entendem que as reservas legais da Chesca, do perímetro irrigado, não haja uma compensação. Eles acham que, por ser federal, nós não participamos disso. Então, o município poderia, se tivesse área, criasse uma reserva legal, feito bem floresta, a Serra Negra, ela recebe parte do ICMS ambiental porque ela tem a reserva legal, mesmo não tendo a aterro sanitária. É o único item do que nós temos que nós não pontuamos, né, com relação a isso. Mas a gente recebe sim. A gente recebe, já foi. Sim, porque o grande problema é que nós temos o saneamento público. A plenária é difícil, né? Essa fase, já. Deixa eu falar. Elita, realmente é preocupante com relação ao Miguel Arraes. Incluir o PPA, é possível sim, cadê o Lito? É possível sim incluir o PPA, não apenas com o Miguel Arraes, mas com todos os outros assentamentos. Né? A gente não pode priorizar não. O poder público tem que atingir toda a sociedade ou tentar fazer o máximo para isso. Né? Com relação à Ana Paula, infelizmente, com relação às invasões das casas, todos os outros itens, tudo bem. Infelizmente, com relação às casas, como o Fernando falou, está em caráter judicial, então. É aquele negócio, não tem mais volta. Então, ou se derruba a liminar que fica em seguida, ou não, você referenda. Infelizmente, isso não. Com relação aos outros pontos, tudo bem. A gente pode sim. Doutor Danilo, regalachamento populacional, realmente. E vocês sabem qual foi o problema, a problemática que nós tivemos? Nós transferimos o cadastramento das pessoas de Petrolândia e a verificação com os agentes de saúde. Mas mesmo assim a gente notou uma subida gradual com relação à quantidade de pessoas em Petrolândia, o que dificulta. Nós temos 15 mil exames por mês, exame de sangue. Nós temos 33 mil habitantes, quer dizer que um em cada dois está daqui. Um em cada dois habitantes de Petrolândia, teoricamente, faria um exame de sangue por mês. Isso quer dizer que nem a revisão que o nosso médico manda de 3 em 3 meses para ver colesterol, o número daria. O grande problema são as outras cidades que, infelizmente, não investem em saúde, não cumprem com o papel que tem perante a sociedade, com os recursos que recebem cuidar da saúde pública e terminam enviando pessoas para serem atendidas aqui. Nós estamos com uma média de 400 atendimentos na emergência, a gente não sabe o que fazer, porque o número é maior do que o HR. Por mês, eu atendo quase por semana, nós atendemos ao retorno de 2 mil pessoas por semana no hospital, só na emergência. Quando vamos filtrar, vai em torno de 10, 15 casos por dia se tratar de emergência. Agora, quando a gente vai depurar, a maior parte, me desculpe, Robson, mas o caso vem de Jatobá, o caso vem de Itacaratu, o caso vem de Najal, o caso de Águas Belas. De Águas Belas a gente vai lá. De Águas Belas, de todo canto. Então termina sobrecarregando os nossos profissionais e a gente vai ter que gastar para regastar o corpo de cuidar da saúde da população. Faltou dois só. A Patrícia, não vou falar, não sei, eu já tratei com o melhor assunto, Daniel, realmente, por fora. Eu também não concordo quando você deixa o caráter político, uma coisa é você. A entidade, a edilidade, o prefeito é uma coisa, a prefeitura é outra. O cidadão que está no poder é uma coisa. Não se pode confundir, então a gente tem que manter, obviamente, sempre o equilíbrio. Né? Por mais que me provoque, entende, eu não perco o equilíbrio de jeito nenhum. Sabe por quê? Vocês não me elegeram para perder o equilíbrio. Vocês me elegeram tanto para governar quando as coisas estão boas, como na dificuldade que nós temos com as coisas ruins. Então, pode fazer da forma como quiser, eu não vou perder o equilíbrio, porque, graças a Deus, a gente tem que ter a pirâmide lá em cima. E as coisas, por si só, vão se esclarecendo. Com o tempo, as coisas vão anuviando, as pessoas vão entendendo a forma como as coisas devem ser colocadas. A briga dos royalties, assim como a PEC 37, que estava para ser aprovada, mas graças a Deus, com as movimentações da rua, retiraram. Então é algo que a gente está aguardando, até porque é o seguinte, o momento político, os políticos estão tudo com medo. Estão tudo se tremendo, porque não sabe o que, é que vai acontecer. Né? Mas isso é uma outra hora que a gente estuda. Falta de escola, merenda escolar, nós estávamos com problemas estruturais para fazer
a distribuição, mas já foi resolvido, é, até ocorrer a licitação, é uma problemática muito grande, a gente realmente tem que liberar os alunos antes, porque eu não posso, eu, se eu comprar, eu não tenho como pagar, aí é de ordem é, legal. É só uma pergunta. Não, já foi feito, já foi concluído, já foi regularizado, estava com problema de distribuição, mas eu tive que comprar uns containers, estava para entregar bolo a rebate. Já retornou a melhor ou não? Tá, já. Obviamente acontece casos esporádicos, falta um item da merenda. Aí a merenda às vezes não quer fazer, não quer ser um cardápio, muda. Né? Tem uma pessoa aqui, você está vendo, que ela, para evitar fazer merenda, comprava pipoca e dava os meninos. Minha boca era o prefeito mandar pipoca. Difícil isso. Mas vamos lá. Não é a sabe? Como assim? Não aparece ninguém para denunciar. Ah, no processo administrativo. Aí aparece ninguém para denunciar para ver administrativo. Biblioteca Pública, ela está em reforma. Para que próximo ao centro cultural, dentro da área, o centro da cidade. Né? Então, todas as sugestões que foram ouvidas aqui serão de utilidade para o poder público para a gente fazer o direcionamento, para você ver como se trata de auditoria do SUS. Né? Qual a situação, Santiago? Quando o senhor fez auditorias e questionamentos. Né? Qual a situação, Santiago? Também o senhor fez auditorias e teve questionamentos. Ainda continuam tendo na validade, outros foram resolvidos, outros foram não. Ou seja, o que acontece na casa de um, acontece na casa do outro. Inclusive também com devoluções de recursos públicos perante a auditoria do SUS que foi realizada. Então, assim, a gente tem que ter muito cuidado na hora da gente fazer as ponderações, sempre respeitando as pessoas, que é o que eu mais pinto. Na verdade, é respeitar as pessoas. Eu espero que tenha essa reunião, que essa primeira nossa preferência com relação a posicionamento.